Agora pronto. Mãe, a senhora vai fazer o quê? Você vai acordar a Manu, vou levar ela pra cama. Ela já dormiu aqui no A sofá. senhora vai levar ela? Claro! Ah, tá bom. A senhora não vai conseguir, mãe. A senhora não vai conseguir. Gente, a Manu tá quase do tamanho da minha mãe. Mãe, a senhora não derruba ela. Mãe, cuidado. Mãe, olha só a cara dela. Gente, a Manu tá muito cansada. Então vai. Agora vai na fé. Eu vou Malhação conseguir. da noite. Eu espero que a Fernanda não veja isso. Vai, mãe, rápido. A Manu tá com sono. Boa noite.